Oi, gente, aqui é a Fê e hoje eu vou mostrar para vocês alguns clipezinhos que eu fiz da minha tatuagem enquanto ela estava sendo feita. Eu já tentei gravar esse vídeo, essa narração 20 mil vezes, mas eu nunca sei o que falar. Enfim, então, como vocês podem ver aí, é uma montagem que eu fiz com meus dois gatos. O Jean, que ele já faleceu, eu já falei dele no outro vídeo, e a Kira, que ainda está conosco. E ela é a que tem três cores, né? Então ela é mais coloridinha. Então eu escolhi o melhor tatuador que eu poderia ter escolhido. É o Lico, ele trabalha no mundo da tatu aqui em Brasília. Ele tem mais de 20 anos de experiência. E realismo é uma das especialidades dele, apesar de fazer acho que quase qualquer estilo. É muito importante você sempre dar uma olhada no portfólio do seu artista, ver se ele segue todas as regras da Anvisa de segurança e tudo mais, né? Porque é muito importante para sua saúde e para a qualidade da sua tatuagem, que vai ficar com você para sempre, né? Essa é minha amiga Jade. Ela foi lá segurar minha mão. Eu esmaguei os dedos dela. Ah, sempre que você for fazer tatuagem, é bom você levar um amigo, assim, uma pessoa pra ficar com você, porque pode doer bastante. E um apoio moral ali vai te ajudar. Sim, o Lico também, ele já ganhou um prêmio por uma tatuagem de leão, que provavelmente se você já procurou uma tatuagem de leão, você já viu ela. Ele ganhou esse prêmio em Portugal. E realmente é uma tatuagem muito bonita. Então, como vocês estão vendo aí, ele tá terminando a Kira antes de começar o Jean. E agora ele tá fazendo o Jean. Yay! O Jean, ele era bem cinza, mas como a foto ficou preto e branco, ele acabou ficando um pouquinho mais escuro. Quando ela tiver cicatrizada, eu vou postar a fotinho delas para vocês verem. Já tem várias fotos no meu Instagram e no meu Facebook também, que vocês podem ir lá e curtir e aproveitar aí. Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I'll let me live that fantasy. Eu espero que vocês tenham achado esse vídeo legal, interessante. E não se esqueça de dar like no vídeo, de se inscrever no canal. Se você já se inscreveu, muitíssimo, muitíssimo obrigada. E fico muito feliz de saber que vocês gostam de ficar me vendo falar aqui. E não se esqueça também de me seguir no Twitter, no Facebook e no Instagram. E é isso. Quando a tatuagem estiver completamente cicatrizada, eu vou postar lá a foto para vocês verem. Muito obrigada por me seguirem. E é isso. Não tem muito mais o que falar. Yay! Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.